José Américo Tavares. Muito boa tarde. Maria Laura Ferreira. Carlos, Flores da Cruz e Maria Helena.
Senhor. Passa mais uma vez, só mais uma vez. Vai para isso mais uma vez. Tarde. E aqui fazemos a edição. Ficou muito bem. Okay. Só um bocadinho. Já está. Okay, obrigado. Obrigada. Tu qual é a minha temperatura? 34,5. Ah, ok. Tá. Pronto. Depois vem o questionário de... Ok, depois é o questionário, não é? Saúde. E é feito aqui, não é? É feito aqui, no caminho. É aqui, ou é no caminho, ali sentados. Ok. Olá, okay. Boa tarde. Boa tarde. Está doente hoje? Não. Tem tido tosse, febre, dificuldades respiratórias, falta de paladar, olfato. Teve em contacto com algum caso confirmado de Covid-19? Também não. Recebeu alguma vacina nas últimas 2 semanas? Também não. E alergias a vacinas, medicamentos ou alimentos? Só pólen. Igual, igual. Tem doenças de coagulação? Não, não, nada. E não toma nada para diluir o sangue? Só se for aspirina com dor de cabeça. Exatamente. Tem alguma doença que afeta a imunidade? Café? Que afete a imunidade. Não, que eu saiba, não. Fez algum transplante recentemente? Infelizmente também não. Fez corticoides, quimioterapia ou radioterapia nos últimos 3 meses? Também não. Ok, agora é só acompanhar-me e esperar aqui um bocadinho. Ok, ok. Quando puder. Se tivesse, ok, bora. 1, 2, 3. Bora. Sente-se doente? Não. Tem tido tosse, febre, dificuldades respiratórias, falta de olfato ou paladar? Não. Teve em contacto com algum caso confirmado de Covid-19? Não. Recebeu alguma vacina nas últimas 2 semanas? Olheiras! Sabe lá o que é olheiras? Pá, com essa idade ninguém tem olheiras. Alergias a vacinas e medicamentos? Não. Já teve algum choque anafilático, inchaço da garganta? Não. Doenças de coagulação tem? Toma algum comprimido para diluir o sangue? Tem alguma doença que afeta a sua imunidade? Fez algum transplante nos últimos 6 meses? Quimioterapia, radioterapia, tomou corticoides? Ok, doenças de coagulação. Não, só tem. Só tem a. Tem a tensão muito alta. Ok. Diabetes. Anticoagulantes, toma? Não. Transplantes nos últimos meses, quimioterapia, radioterapia? Simplesmente não. Grávida, não está? Pronto, agora é só aguardar um bocadinho e já chamo-me por nome. Obrigada.
Foram logo as primeiras pessoas. Pode tirar um pouco? Foi a semana passada. Garcia Fernandes Solange. Delmira Carvalho Santos Valadares. Henrique Santos Catanda.